A Mandala Choperia é um bar e restaurante premiado 4 vezes por estar entre os melhores chopes do Brasil. Nesses 15 anos, ganhou reconhecimento na área gastronômica e recentemente inaugurou em novíssimas instalações o Mandala Delivery, sistema de entregas de pizzas assadas em forno a lenha, parmegiana e outros pratos e porções. Experimente o sabor Mandala em sua casa. Entregas para Sorocaba, Votorantim e vários condomínios da região. Ligue 3037-1777.